Ho, ho, ho! Por que alfa? Porque eu quis. Pode ir lá e denunciar. É da purificadora alfa, tem tudo que a gente gosta. Eu não te perguntei. Eu sou fã do bolo de abacaxi, chocolate e maracujá. O rocambole é de dar água na boca. Ai, que delícia, cara! Que gostoso! Bomba, então, nem se fala. Aquele pão quentinho, chega a manteiga derrete. Ai, aqui tudo é delicioso. Mentira! Oh, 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 do cacetinho. Tudo o melhor em panificação. Panificadora Alfa. Pão quentinho. A toda hora. Boas festas.